Atenção, estamos aqui reunidos aqui, ó. Seu Beto, Diniz, Cazé, pronto, Cazé? Estamos aqui reunidos agora para comer a macarronada de véspera. Gersim, Dona Deise fez, mandou via táxi. O Fred tá ali já aquecendo. Aqui, ó, organizando aqui. Organizando, nosso cozinheiro já de... Tá prontinho, ele vai para cozinhar agora. O Zé Rodolfo não tá aqui agora, que a caminhonete ficou carregada, não podia ficar lá na rua e foi embora. Mas nós já estamos aqui pronto, pronto para viajar. É, já é. Ele já saiu hoje. Cazé já quer ir embora hoje. Rapaz, ó, ó, macarrão. Hoje dá pra andar bastante ainda, viu? E o do Diniz? Tem o do. Não, é nosso. Vamos aguardar. Eu vou colocar. Oh, um macarrão. Aqui. Ah, ó, ali, olha. Não, esse aqui é macarrão com alcaparras. Ah, esse aqui é macarrão ao sugo. Assumo. O Dr. Diniz Lourenço do Mapa. Ah, exigiu. É, exigiu. FFA do Mapa. Exigiu ao suco. Ao sugo. E o alcaparras. Para o Pronto Cazé. Pronto Cazé, que é. Então, atendendo a pedido. Atendendo a pedido, nós vamos tomar uma, certo? Certo, certo. Oh! Ah! Vamos tomar uma, Pronto Cazé. 10 anos. Muita careta pra engolir a transação. E a gente tá engolindo cada sapo no caminho. E a gente vai se amando, que também sem um carinho ninguém segura esse rojão. Meu caro amigo, eu bem queria lhe escrever, mas o correio andou a risco. Se me permitem, vou tentar lhe remeter notícias frescas nesse disco. Aqui na terra tão jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Uns dias chove, outros dias bate sol, mas o que eu quero é dizer que a coisa aqui tá preta. A Marieta manda um beijo para os seus, um beijo na família, na Cecília e nas crianças. O Francis aproveita pra também... Ei, final, Cazé. Ô, Cazé. Vamos aqui, ó. Ô, Cazé. Do lado dos quatro. Ah, feliz demais. Aí, ó. Canivete aqui na minha casa. Acabamos de comer um macarrão maravilhoso que a Dona Deise fez. Vamos aqui, ó. Turma do Canivete, pronto pra amanhã. Nota mil. Qual o horário amanhã de partida? Amanhã 5 horas. 5 horas reunido, todo mundo na porta do Fred pra poder sair. Filma o seu corpo, Marcos. É. Senão você nunca vai. Eu tô aqui pra, pra comandar aqui. Aê, Marcos, cara. Fez. Não. Mas o céu, não, o céu. Não, não. Não, é. Vai, Marcos. Aí tem aquela saidinha.